talk that I made for fun, and I don't vouch that it is historically accurate, but there are some people that think that free software is something which is new. And I hope to show you that free software has been around for a long time, and that it will continue to be around for a long time. Let's see. And all I have to do is find the page down button. Ooh. Ah, that works. Okay. First of all, my lawyers tell me that I have to remind people that Linux is a trademark of Linus Torvalds. He would like everybody to use the word Linux for any purpose. And all you have to do is register the trademark with us so that we can protect it. GNU is a trademark of the Free Software Foundation, and Unix is a trademark of XOpen. Now, I've been around the world, and I found out that in reality, the first use of Unix was in Istanbul, Turkey, in the year 1453. And it was used by Ahmet the Conqueror to guard his harem of beautiful women. And he had black eunuchs and white eunuchs to guard them. Oh, wait a minute. That was spelled differently. And a friend of mine says that those are really eunuchos. But they were still used to guard his harem. Now, the concept of distributing source code is not a new concept. In the period of 1943 to 1977, when computers were huge and expensive, there was source code was the way of distributing your code, because each one of the computers tended to be different. And creating one binary to go across millions of computers was not something that would happen. The concept of going down to the computer store or ordering software over the internet and having it appear as a binary, a copy, was not in existence. And this, by the way, is the first computer that I ever programmed on, an IBM 1130. It had 4,000 words of memory, and it had a 1/2 megabyte hard disk drive. It could run one program at a time. Now, a lot of people think that vendors like IBM and Hewlett-Packard invented operating systems that were different because they wanted to lock the customer in. In reality, they were creating these operating systems to allow their customers to use these computers. The computers would cost millions of dollars, and they would only run in thousands of instructions per second, not millions of instructions or billions of instructions. And so people wanted their computer systems to be as efficient as humanly possible. And so they invented operating systems for specific purposes. For example, time sharing was one specific purpose. Batch was another specific purpose. And they tried to make those operating systems as efficient as possible. Free software did exist at that time. There were groups of users like DECUS, the Digital Equipment Corporation, User Society, or IBM's Share. And these users would get together, much like this group, and they would exchange ideas, and they would exchange software, and they would write the software for their own purposes. And then they would say, what am I going to do with this software? If I sell it, it takes a lot of effort to sell software. You have to advertise it. You have to support it. You have to keep improving it. And these people had only written this software for their own use. They were not professional programmers. They were scientists. They were engineers. They were artists, and they wrote the software for their own use. And they said, maybe if I give it away, somebody else will be able to make advantage of this software. This software will help somebody. Maybe if I go to a meeting like this, somebody will say to me, I really like your software. Let me buy you a beer. Or I really like your software. Let me buy you dinner. Or I really like your software. Maybe you'd like to have a job with my company. And these are a lot of the same reasons why people write free software today. It's because they need it for their own use. They want to have it for their own use. And then they say, maybe I can help somebody else. Or maybe somebody else can help me make the software better. I won't have to be the only person working on this software. And we can work together and make the software better. And this was happening even back in 1969 when I was a college student. And the DECUS Corporation would charge for the distribution of this software. It would cost $5 US to get a paper tape with a text editor on it. It cost $15 if the text editor was Emacs because it used more paper tape. And that $5 was a lot of money to a college student because the $5 meant that you could have 10 pitchers of beer. And so I had a choice between a text editor or 10 pitchers of beer. And I think you can see what direction I went. But this was free software. And so once you had that text editor on the paper tape, you could ir para a loja da escola e comprar mais fita em papel e fazer fita, e fazer cópias e vender para seus colegas de quarto por $1 a cópia. E na hora que você tinha vendido as cópias, você tinha seu dinheiro de volta. Você estava vendendo o seu serviço de copiar esses softwares para seus colegas. Você não estava cobrando pelo software em si ou pelo serviço de fazer aquelas cópias, mas o serviço de investigar que editor de texto era bom e qual era ruim. Era esse o serviço. Houston, temos um problema. Lá vamos nós. Também em 1969, um sistema operacional foi desenvolvido em Nova Jersey chamado Unix. Havia duas pessoas que estavam desenvolvendo isso, Ken Thompson e Dennis Ritchie, e eles estavam trabalhando no laboratório Bell como pessoas de pesquisa, e eles fizeram isso só para se divertir. Eles não planejaram vendê-lo, não planejaram ganhar dinheiro com isso, eles simplesmente queriam fazer sistema operacional para se divertir. E eles foram no computador que era chamado um mini computador. E esse mini computador só custava centenas de milhares de dólares e não bilhões de dólares. E pela primeira vez as pessoas começaram a pensar, talvez nós deveríamos fazer um sistema operacional que seja portátil. Porque talvez o custo de escrever o software com diferentes sistemas operacionais seja mais do que escrever um sistema operacional que seja portátil. E mesmo embora sistemas como esses apenas tinham 64 mil bytes de memória, tinha um sistema de time sharing como o Unix em cima dele. Agora, aqui está o problema com software proprietário. Bom, eu sei qual é o problema. o USB está gastando muito tempo para carregar o slide. É isso que está acontecendo. Temos que tirar o programa do pendrive e colocar no disco rígido, senão vai demorar muito. Faça favor não olhar a minha senha, hein? Uma vez eu vi uma pessoa que tinha uma senha que é só uma letra. Eu falei, puxa, isso é péssimo. Eu acho que é o Open Office 3.0. Estamos continuando com o mesmo problema. Ele não sabe o que está acontecendo, vai até certo ponto e depois a coisa congela. Então, Unix é um sistema operacional que era portátil em diferentes hardwares. Então, você poderia ter o mesmo sistema operacional com a mesma interface de usuário, independente ou não, se o seu sistema é feito pela IBM, HP ou pela Sun. E isso era para preservar o custo humano de ter que reescrever os seus programas ou retreinar os usuários. E tudo isso foi criado só por diversão. E mais uma coisa aconteceu em 1969, que foi pouco conhecido pelas pessoas, foi que Linus Torvalds nasceu em Helsinki, na Finlândia. Vocês vão ouvir mais sobre ele mais tarde. Agora, em 1973, eu terminei a faculdade e trabalhei para Adelaide Casualty. E nós éramos o maior usuário comercial de equipamento da IBM no mundo livre. Nós tínhamos duas unidades, tudo que a IBM não sabe. Tínhamos um centro de computação que era do tamanho desse Campus Party. Tínhamos 500 mil fitas magnéticas na nossa biblioteca de fitas e nós tínhamos sistemas computacionais que trabalhavam em tempo real, mas usávamos o código-fonte da IBM porque nós precisávamos mudar o sistema operacional. Nós não seríamos capazes de fazer o tipo de trabalho que nós tínhamos que fazer sem mudar o sistema operacional. Agora, a Unix, como sistema operacional, não era livre, não era de graça. Você tinha que pagar 160 mil dólares norte-americanos para poder comprar o código-fonte da empresa telefônica, da companhia telefônica. Você teria que comprar isso para cada CPU, a não ser que você fosse uma universidade. Nesse caso, você poderia ter o código-fonte por 350 dólares e utilizar no campus como um todo. Se você não fosse uma universidade, mas simplesmente uma escola secundária ou uma faculdade, você tinha que pagar 160 mil dólares por CPU. Então, apenas algumas universidades selecionadas, na verdade, podiam usar o Unix para desenvolver sistemas operacionais. E mais cedo ou mais tarde, a Universidade da Califórnia criou uma coisa chamada a licença BSD. Eles reescreveram todo o Unix de forma que nada, nenhum código da companhia telefônica original ficou ali. Começaram a distribuir esse código com uma licença chamada BSD, que significa Berkeley Software Distribution, e se tornou um dos primeiros sistemas operacionais realmente grátis que foi lançado pela Universidade de Califórnia em Berkeley. Mas naquela época, as empresas como Digital Equipment Corporation, Sun Microsystems, IBM, Hewlett-Packard, criaram cópias binárias do Unix. Eles mudaram e apenas os distribuíram os binários. Os clientes já não podiam mais mudar o sistema operacional, tinham que pegar o que as empresas lhes davam. E grupos como o USENIX, que queria ver o código-fonte dos sistemas operacionais, com os projetos nos quais estavam trabalhando, para que eles não mais distribuiriam para eles os códigos-fonte. Isso causou uma fragmentação não mais havia só um único sistema Unix, mas haveria múltiplos sistemas Unix e cada um deles era ligeiramente diferente. Isso significava que você tinha que mudar o seu código um pouquinho conforme você passasse de um sistema Unix para o outro. E isso acabava com a finalidade do Unix, que era ter um sistema operacional portátil que passasse por todos esses hardwares diferentes. E durante o mesmo tempo havia duas organizações que começaram, a Open Software Foundation, também chamada OSF, e Unix System Labs, chamado como USL. E Sun Microsystems e AT&T começaram USL, e Digital, IBM e Hewlett-Packard começaram com OSL. E elas brigavam umas com as outras. E isso causava mais fragmentação ainda do sistema Unix. Nessa época, os microcomputadores começaram a aparecer e empresas como Apple e IBM fizeram sistemas computacionais que vendiam por dezenas de milhares de dólares, não milhões, mas dezenas de milhares de dólares. E, ao mesmo tempo, empresas começaram a dizer, talvez a gente pudesse fabricar software da mesma forma como nós fabricamos o hardware. E nós podemos distribuí-lo a milhões de pessoas de uma vez e diminuir o custo dramaticamente. E começaram a fazer isso. Um compilador custava de centenas de milhares de dólares. Uma cópia agora você pode comprar por 100 dólares a cópia. Então, muito mais pessoas foram capazes de pagar por software nos seus sistemas computacionais. Mas ainda assim, era caro para muita gente. E esse era o problema. Agora, existe um problema com esse problema de escrever esse shrink wrap code, que é quando você tem números pequenos, funciona bastante bem. Havia uma pequena empresa na mesma rua que eu, que tinha 100 engenheiros e venderam seu código por $1000 a cópia. Eu comprei o código deles, comecei a utilizá-lo e encontrei um problema com o código. Aí eu liguei para aquela pequena empresa e o presidente da empresa veio falar comigo ao telefone. E eu lhe disse qual era o problema. Ele disse, ah, sim, eu sei qual era esse problema. E ele podia dizer, porque ele também era programador-chefe, ele disse, se nós conseguirmos esse problema, nós podemos colocá-lo sobre a garantia de qualidade. Ele podia dizer, porque ele era o chefe da garantia de qualidade. E ele disse que se a gente mandar isso à noite, isso pode receber de manhã. E ele podia dizer isso porque ele era o chefe da expedição. No dia seguinte eu recebi 2 discos com o programa, o problema estava resolvido. Então, tudo isso é possível porque eles só tinham 1000 clientes. E se cada um desses clientes tivesse um problema e um pedido de uma nova funcionalidade, seria 2000 pedidos voltando para aqueles 100 engenheiros. São 20 folhas de papel que cada engenheiro tivesse que responder durante o ano todo. Não é difícil. E foi fácil para mim conseguir o meu problema resolvido. Agora, o problema vem quando está em 2008. Porque agora a pequena empresa cresceu um pouquinho. Eles têm 150 engenheiros, não sei, mas é 4,5 milhões de clientes. E agora, se cada um dos clientes tem um problema e um pedido de uma nova funcionalidade, isso significa que 9 milhões de folhas de papel vão voltar para aqueles 150 engenheiros. Vocês estão vendo o tamanho do problema? Não há forma desses engenheiros responderem a 6.000 folhas de papel. E agora você liga para aquela empresa, não é o presidente que atende, e você não fala com o programador-chefe, nem o chefe do controle de qualidade, mas é uma voz que diz: por favor, aperte o botão número 1 para vendas, botão número 2 para suporte. E o que você mostra com o número 2? Music, music. E depois de um tempo você tem a sua ligação cortada. E não é porque a empresa não quer lhe prestar um bom serviço, mas é porque eles não conseguem lhe dar um bom serviço. O número de clientes que eles estão tentando satisfazer é grande demais para o seu grupo de engenheiros. E devido ao fato que eles só colocam binários do seu software, você, o cliente, agora tem que esperar. E talvez você nunca conserte o seu problema e nunca consiga melhorar aquela coisa que você queria melhorar, porque você é um entre os milhões de clientes. Com software livre, você tem acesso ao código-fonte e você tem a escolha de ou ficar com o software da forma como ele está, ou então você mesmo conserta, ou contratar alguém para consertar para você. Mas a escolha, nesse caso, é sua e não a escolha de alguma empresa. Em 1984, havia uma pessoa chamada Richard Stallman, e ele era um aluno no MIT, Massachusetts Institute of Technology, e Stallman não gostava do código binário no software. Ele queria ver o código-fonte e ser capaz de mudá-lo. Então, começou um projeto que chamava GNU, que significa que não era Unix. Queria mostrar que o software que ele estava escrevendo não era Unix, não era apenas binário. E no período entre os anos 80 e os anos 90, muitas empresas estavam produzindo software, um código binário. Richard e a Free Software Foundation começaram uma guerra e mais software eles estavam escrevendo era grátis. E havia outros softwares que também estavam sendo produzidos, coisas como Sendmail, e Bind, e Postgres, e bancos de dados, e todos esses softwares que estavam ali esperando para que um projeto final fosse feito. E vocês vão ver que projeto é esse daqui a um minuto. Então, em 91, a maior parte do software para fazer no sistema operacional já tinha sido feito, exceto uma parte crucial, que era o cerne do sistema operacional. Richard tinha queria fazer esse cerne também, mas levou muito tempo. E um aluno em Helsinki, na Finlândia, resolveu que ele ia escrever o seu próprio kernel ou cerne. Então ele disse: não vai ser um projeto grande. Ele não esperava que isso fosse uma grande coisa na época, mas ele queria fazer isso para ver como é que era escrever esse kernel do sistema operacional. E mandou uma notificação na internet dizendo: isso que eu estou fazendo, vocês querem se juntar a mim? As pessoas começaram a se ligar a eles, e o projeto começou a crescer e crescer, e finalmente se tornou conhecido como Linux. Então, em 1994, eles já tinham ido da versão 0 do kernel até a versão 1. E é onde muitas pessoas começaram a se juntar e dizer: nós podemos pegar todo esse código do projeto e coisas como Berkeley, e nós podemos fazer um sistema operacional completo que pode ser entregue em código de fonte 4. E é onde uma parte das pessoas chamam isso de Linux, mas algumas pessoas chamam New Linux. Então, em 1994, eu estava trabalhando para a Digital Equipment Corporation, e eu fui numa reunião chamada DECUS. Lembram-se, em 1969, o DECUS me ajudou a aprender ciências da computação, disponibilizando software para mim. E quando eu vi o Linux, em maio de 94, eu disse: essa é a minha oportunidade de voltar a todas as pessoas que me ajudaram a aprender ciências da computação. E eu disse: sabe, uma coisa que era mais do que só um projeto de pesquisa, era mais do que simplesmente um hobby. Isso era uma coisa que teria implicações comerciais e teria um valor comercial. As pessoas eram capazes de criar negócios com esse código. E naquela época só havia 124 mil pessoas que estavam utilizando esse Linux kernel e esse sistema operacional novo da Linux. E hoje há quase 80 milhões de pessoas utilizando esse novo Linux. Naquela época, conforme eu disse, estava trabalhando para Digital. Nós tínhamos o processador mais rápido chamado Alpha. Ele tinha 64 bits. E eu disse para o Linus: você gostaria de pegar o Linux e fazê-lo um sistema de 64 bits? E ele disse: sim, eu gostaria de fazer isso. Então eu lhe dei um sistema Alpha e ajudei a Digital a dar informações para eles e ajudar a fazer a porta. E por que isso era importante? É porque com o sistema de 32 bits você só podia endereçar 4 bilhões de bits de informação. Com o sistema de 64 bits você pode endereçar 4 bilhões vezes 4 bilhões de bits de informação. Qual o tamanho disso? Se você armazenasse 128 bytes de dados em cada milímetro quadrado na superfície da Terra, você poderia fazer isso com 64 bits. Você pode armazenar 1 gigabyte de dados a cada segundo do dia, 24 horas por dia, vezes 365 dias ao ano, pelos próximos 5.386 anos. E sem ficar sem espaço, ele permite resolver problemas de tamanhos quase incalculáveis, sem ter que se preocupar de ir até o final da base de endereços. Então, tendo uma versão de 64 bits do Linux, seria muito importante para o futuro. Então, nós começamos a trabalhar com a porta Alpha Linux, que era a porta mais rápida do sistema operacional que eu vi em 30 anos na indústria da computação, porque nós começamos basicamente em janeiro de 95 e em novembro de 95 nós tínhamos uma distribuição da versão Alpha pronta. 9 meses para fazer essa porta. Eu comecei a aprender sobre a comunidade de software livre e como eles podem trabalhar em conjunto num projeto, mesmo embora não se viram face a face, mas trabalham na internet para uma causa comum. E isso foi uma coisa muito impressionante. Não gosto do seu notebook, sabia? Vamos voltar ao Alpha. Em 1994 aconteceu mais uma coisa. Havia um problema na indústria de computação. A empresa supercomputador como ECL e Cray estavam saindo do negócio. Eles investiriam milhões de dólares para criar um supercomputador e depois eles venderiam só 5 ou 10 deles e não poderiam ficar nos negócios dessa forma. E pessoas como os empregados da NASA descobriram que teriam um problema. Eles precisavam de supercomputadores. O mundo precisa de supercomputadores para resolver vários tipos de problemas. Então, 2 pessoas da NASA, Thomas Sterling e Dr. Packard, pensaram no conceito de quebrar problemas muito grandes em problemas menores e resolvê-los em paralelo utilizando componentes normais, chamado COTS, para resolver esses problemas e para reduzir o preço de um supercomputador em 40 vezes do seu preço original. Ou então, usando a mesma quantidade de dinheiro, você pode ter 40 vezes a potência computacional de um supercomputador do que você teria conseguido antes. E eles tinham esses sistemas todos ligados com redes de alta velocidade e algumas vezes isso era apenas internet. E foram capazes de resolver problemas realmente grandes utilizando esse tipo de sistema. Existe uma coisa dramaticamente errada com seu notebook. Então aqui nesse canto nós temos um exemplo de um supercomputador muito grande da IBM, mas aqui nesse canto aqui nós temos um outro exemplo de um supercomputador, esse aqui dos Laboratórios Nacionais Oakland, que é o Stone Supercomputer, e foi feito de 48 computadores abandonados que eram ligados com a internet normal e resolvia problemas de supercomputação utilizando esse pequeno sistema computacional. Agora, que tipo de problemas poderiam ser resolvidos pelo sistema? Coisas do tipo providenciar imagens. Quando vocês viram o filme Titanic, Shrek, O Senhor dos Anéis, todos esses filmes foram feitos utilizando sistemas Linux. E esses supercomputadores chamados Beowulf, O Senhor dos Anéis, usou 1024 sistemas computacionais ligados, rodando Linux. E hoje o maior supercomputador do mundo usa Blue Gene, usa Linux. O segundo maior supercomputador, chamado Ranger, também usa o Linux. E o terceiro maior supercomputador é o Columbia, 10.240 processadores trabalhando em conjunto, rodando Linux. E 80% dos supercomputadores do mundo estão rodando o sistema operacional Linux. Nessa época, que foi mais ou menos do ano 2000, perdão, era o ano de 1998, Linux estava sendo reconhecido pelos ISPs, pelos fornecedores de serviço de internet, porque o Linux tinha tudo que os ISPs tinham. Era um sistema semelhante a Unix, tinha multitasking, multi-user, era seguro, era estável, era barato e podia utilizar PCs baratos em vez de sistemas PAX mais caros, ou então PowerPC, ou outros sistemas proprietários. Então, os ISP começaram a utilizar Linux cada vez mais para serem capazes de comprar os serviços para a internet. E mais pessoas, como IBM e HP, começaram a notar que esses sistemas estavam sendo empregados. Então, eles começaram a dar mais suporte ao Linux. Também tinha todas as características que esses ISP precisavam. Você podia fazer FTP, tinha servidor de internet a pad, você podia vender shell accounts. E muito importante para esses ISPs, eles tinham código-fonte para o sistema operacional. E por que que isso era importante para eles? É porque quando há um vírus ou há um tipo de buraco na segurança, o ISP não pode esperar para o fornecedor criar o patch que vai impedir que o sistema seja invadido. Eles têm que ter esse você pede esse conserto imediatamente. Então, em vez de esperar uma ou duas semanas para que o fornecedor crie esse remendo para o sistema, assim que eles descobriam qual era o problema, podiam eles mesmos remendar o problema. E depois esperar que o fornecedor viesse com um conserto aprovado. Então, isso era a vantagem de utilizar software livre. Ao longo do tempo, mais e mais portas seguiram esse software livre, não apenas Intel e Alpha, mas também foi levado para Spark e Motorola e todos esses outros sistemas. Então, em setembro de 1998, as empresas de banco de dados como Informix, Sybase e Oracle agora estavam dizendo: isso não é um sistema operacional de brinquedo, essa é uma coisa no qual nós vamos levar nossos bancos de dados e vamos permitir que nossos clientes usem o Linux para rodar em seus bancos de dados. E de repente a indústria começou a acordar e dizer: bom, isso realmente é muito bom, é um sistema operacional que a gente pode utilizar nas nossas empresas também. E em outubro de 98, empresas como a IBM começaram oficialmente a dar suporte ao Linux. E o que é mais importante, mudaram a forma de fazer os negócios, porque no passado os seus engenheiros teriam que brigar para criar um software livre. Em outubro de 98, o chefe da IBM disse: no futuro, todo o nosso software vai ser livre, a não ser que a gente tenha uma razão comercial para mantê-lo fechado. E toda a empresa se virou, porque isso é a estratégia mais importante. Todo software deveria ser livre, a não ser que haja uma razão específica pela qual não deve ser gratuito. Então, isso começou uma grande revolução. No ano 2000, outros sistemas começaram a utilizar Linux. E por que isso foi importante para os Embedded Systems? Antes do Linux, havia uma série de diferentes sistemas operacionais que eram utilizados para criar esses sistemas embutidos ou embedded. É uma coisa como uma torradeira, ou um forno de micro-ondas, ou o rádio do seu carro. Então, eles utilizam software para controlá-los, e o software que entra lá dentro é um sistema que está embutido. E antes disso havia diferentes sistemas operacionais, e esses sistemas operacionais eram muito caros para serem criados, muito caro criar aplicativos para eles. E um dia alguém disse: por que a gente não deveria usar Linux? Porque ele é modular, e você pode ter um kernel muito pequeno, tem arquitetura que pode suportar diferentes arquiteturas, tem diferentes pilhas de networking, e nós podemos consegui-lo sem pagar royalties. Não temos que pagar mais e mais vezes. E há muitos drivers de dispositivos para eles. Então começaram a usar Linux para criar os seus sistemas embutidos. E essa é uma máquina, uma ATM do Banco do Brasil, é um caixa automático do Banco do Brasil, que tem um pinguinzinho na sua frente, porque o banco queria agradecer à comunidade do Linux por ter lhes dado o sistema operacional. Esse é um outro exemplo. Esse aqui é um robô usado pelo serviço militar, controlado pelo Linux. A pessoa que está em cima desse é o Eric Tron, que é uma das três pessoas que começou com Red Hat. Eric agora é um multimilionário, mostrando que você pode ganhar dinheiro com software livre, e ele estava se divertindo com o robô naquele dia. Em março de 2000, muitos .coms estavam começando a falhar. Muitas das pessoas tentaram investir nessas novas empresas de internet, não tinham os planos comerciais corretos, e a empresa começou a ir para falência. As pessoas começaram a olhar para o Linux. Usando o Linux, nós podemos conseguir mais valor do nosso software, mais valor com as nossas soluções a um preço mais baixo. Então, isso, na verdade, é uma época muito boa para Linux, para as pessoas olharem para ele mais próximo, para poderem economizar dinheiro e criar valor. E é aqui onde muitas pessoas se confundiram. Porque nos Estados Unidos nós usamos o termo software livre e o free em inglês tem um problema, porque pode significar livre como liberdade e free como grátis. Oh, my dog, eu não preciso de software livre porque eu ainda sou dono do software, então todo meu software é grátis. Não significa que você não pagou, significa que é software livre. Software livre é a liberdade de ler o código-fonte, a liberdade de mudar o código-fonte, a liberdade de dá-lo para quem quiser, a liberdade de distribuir esse código para quem quiser usar. É isso que nós estamos falando quando nós dizemos software livre. E isso é a coisa mais importante. Não é o custo do software, é o valor do software. Então, o que eu quero dizer com isso? Dizemos que eu vou para a loja e compro um CD, custa R$5. Eu levo para casa e instalo no meu sistema computacional, me leva 1 hora do meu tempo. O custo total desse software é R$5 e 1 hora do meu tempo. Eu comecei e nada começou. O valor total desse software é 0. Eu vou para a loja, compro outro CD, outros R$5, levo para casa, instalo meu sistema computacional, mais 1 hora do meu tempo. Eu faço o startup do software. Imediatamente, o meu cachorro pode entrar e sair da casa sem ajudar. A minha mulher chega em casa, me beija, vai para a cozinha e me faz um jantar sensacional. E daí ela volta, me leva para cima e a gente faz amor a noite inteira. Com 58, isso só já é um milagre por si só. Meus filhos vêm para casa, eles tiraram as melhores notas da sua vida e o coletor de impostos fala: encontramos um erro no seu imposto de renda e nós lhe devemos R$200 mil. E tudo por causa daquele software, daquele centavo. Ele tem um valor infinitamente alto. Não me importa se eu paguei R$5 e 1 hora do meu tempo. Ele é muito valioso para mim. Então, se você tem um software que você não pode ter na sua linguagem, se você tem um software que não vai funcionar no sistema computacional que você tem, porque existem muitos recursos, se você tem um software que o fornecedor não lhe der mais consertos desse software, porque ele diz que o software está obsoleto, se você tem um software que você não pode fazer funcionar da forma como você gostaria, onde você é um escravo do software, você é um escravo da pessoa que criou aquele software. É isso que nós falamos quando nós falamos a liberdade do software. As pessoas têm dificuldade de entender a liberdade. Então, eu comecei a falar sobre a escravidão do software, porque muitas pessoas entendem o que é ser um escravo. Quando você é escravo, alguém lhe diz para onde você vai fazer, para onde você vai fazer, com quem você vai casar. Mas quando você é livre, ninguém lhe diz essas coisas. E é isso que nós queremos dizer quando a gente fala em liberdade do software. Software livre também é importante na área governamental. Se eu, nos Estados Unidos, e eu sou um comandante no serviço militar, não penso muito em colocar software binário que eu pego do meu próprio país, nos meus tanques, meus aviões, porque eu não espero que essas empresas vão me espionar. Mas se eu sou um comandante militar na China, eu talvez não confie na Microsoft que eles não coloquem um spyware no software que vai nos meus tanques, nos meus aviões e nos meus navios. Então eu quero ter um software onde eu possa olhar cada um dos bytes para saber o que ele está fazendo. A mesma coisa deve ser verdadeira com qualquer outro país. Se vocês são do governo, quanto tempo o seu sistema de e-mail vai durar? 5 anos, 10 anos? O que aconteceria com o governo se o e-mail parasse de fluir? O que aconteceria com as nossas vidas se o e-mail parasse de fluir? Na verdade, eu acho que a minha vida até ia melhorar. Mas a coisa é que você tem que ter o software. Não é mais um luxo. Você não pode voltar a fazer problemas com a calculadora, nós precisamos de software, nós temos que depender dele. E as pessoas me dizem, ah, Mad Dog, é por isso que eu compro o meu software de uma grande empresa, porque a grande empresa não vai falir amanhã. Realmente, uma empresa chamada Apollo, uma empresa chamada Wang, uma empresa chamada Digital, parem se vocês ouvirem, porque todas essas empresas eram as segundas maiores empresas de computação na face do mundo e todas elas desapareceram. A Digital foi comprada pela Compaq, a Compaq foi comprada pela HP, havia produtos que desapareceram da noite para o dia e as pessoas foram forçadas a migrar de um produto para o outro, independente ou não, se elas queriam ou não fazer isso. Isso é a escravidão do software. Mas se você tem um software livre, você pode tomar a decisão comercial para se você vai ou fica com o software. Eu uso o mesmo sistema de leitura de e-mail há 15 anos. Ele melhorou gradualmente durante esses 15 anos, mas eu tive que mudar. Eu uso o mesmo programa para gerar o meu CV há 25 anos. Porque é software livre e eu posso mantê-lo. A escolha é minha. Nós falamos sobre a economia de hoje e nós dizemos, quando a economia está tendo problemas grandes, empresas estão falindo. Empresas importantes dos Estados Unidos estão à beira da falência. E eu acho que nós precisamos fazer é nos concentrar em empresas pequenas e médias, porque realmente eles são empregadores da maioria das pessoas. Para essas empresas, software livre diminui a barreira de entrada e lhes permite começar mais facilmente com menos dinheiro. Isso nós precisamos fazer para empregar mais gente. Ele permite colocar o software na sua própria linguagem. Uma pequena empresa no Rio de Janeiro que precisava de software para mapear a Mata Atlântica brasileira. Mas o software só existe em inglês e eles só falavam português. Então eles foram para a empresa que fez, disseram, por favor, nós vamos pagar 4,5 milhões de dólares. Você poderia fazer esse software trabalhar em português? A empresa disse não. Então, eles foram para uma empresa software livre. Nós vamos ter essa funcionalidade. Você pode fazer isso para nós? Por 380 mil dólares, fizeram o software rodar em português para a empresa poder existir. O Free Software diminui as barreiras para iniciar a atividade de novas empresas. Hoje em dia, nós temos 1 bilhão de computadores de finalidades gerais. Cerca de 800 milhões deles são da Microsoft, 80 milhões são baseados em Linux e o resto são coisas como OSX, sistemas proprietários, coisas desse jeito. Mas a questão é, e aqueles outros 5,3 bilhões de habitantes do planeta que nunca utilizaram um computador, os 5,3 bilhões de pessoas que não escolheram ainda o seu sistema operacional. Eu acho que o software livre é o software para essas pessoas, porque essas pessoas não podem pagar software proprietário caro. Então, são essas pessoas para as quais a gente deveria dar o software livre para que eles nos ajudassem a fazer um software para melhorar a vida delas. Hoje em dia, a Linux vende 1/3 de novos sistemas servidores sendo produzidos, usados em 80% de todos os supercomputadores e é o sistema operacional mais utilizado para criar novos designs e sistemas embutidos. E hoje, O Linux, na verdade, está vendendo mais que a Apple em termos de desktop. Então, eu acho que a história e a futura história da Linux é muito brilhante. E gostaria de agradecê-los por terem vindo me ouvir. Espero que tenham gostado da palestra. Muito obrigado. Eu não sei se temos tempo para responder perguntas. Muito obrigada, pessoal. Hola.